Primeiro, olá. Primeiro, uma ligeira introdução em inglês. This video, which is in Portuguese, is a collection of small videos that show that the importance given to the fire starting abilities when in winter is not the most important thing that a prepper or a survivalist must know. Because if you have a lighter or a stormproof match or stormproof matches, you can light a fire, light a small, have 4 or 5 small tea candles, and you must find a shelter. You must find a shelter. Then you should find a safe shelter. Then you must wrap yourself around a survival blanket with the golden surface to the outside, the silver surface to the inside, which contacts your body or clothes. And the idea that you are going to feed a fire all night with moisture and rain is somewhat crazy, like the idea that bugging out is good and it is very romanticized. And I also show small sensor with an alarm included with a code, and with the survival blanket, finding a shelter, a cabin, a cave, you are better with a survival blanket or two, and a plastic above that survival blanket or two survival blankets. And there is one guy that showed that is possible to survive a night. The idea of keeping a fire through all the night is somewhat fiction. Okay, I hope you like it. Para os portugueses, é basicamente a ideia de que é importante fazer fogo, mas saber fazer fogo, mas não é a parte mais importante, porque manter uma fogueira durante a noite, especialmente no inverno, é muito complicado. E os acidentes podem acontecer no inverno. Tudo in English. Accidents or SHTFs or big events, big disasters can happen in winter and spring with rain, and not always the capacity of making a fire is the most important thing. Ok, então imaginem a seguinte situação. Pá, havia um terremoto de terra, havia um desastre natural qualquer, uma inundação, um tsunami, e por exemplo na vossa cidade ou na vossa aldeia, no vosso lugar, dizíamos, pá, tendes 10, 15 minutos para sair e agora tens que passar a noite manter o pessoal todo, arranjar um sítiozito, e muitos dos preppers e dos arranjar um sítiozito para vos safar, e muitos para vos safar, sim, e para vos safares com vida, e muitos preppers e sobrevivencialistas confiam no fogo, mas é quase sempre como se fazer o fogo fosse em primavera ou fosse em verão, com madeira seca. Ok, hoje são 25 de fevereiro, vai chover, vai haver trovoada, o chão está todo, olha, está todo úmido, todo molhado, todo úmido, todo molhado, vai chover, há umidade no ar. E eu agora pergunto-vos, será que a fogueira resulta? Ou será que tenho que pensar noutra coisa? Vamos provar. Estou com um segundo saco de emergência, não é o meu bug-out bag, chamemos-lhe um go bag. Vamos ver então, ok? Vamos lá. Aqui a minha mochilazinha. Vamos tentar fazer um fogo. Vem que até está aqui um bocadito molhado aí o caraças. Juntei aqui uns paus, que até era do sítio onde tinha a minha fogueira. Até já imaginemos que tinha uma parte um bocadito preparada. Vamos ver se eu consigo avivar um fogozito.
Ok? Abro a mochila. Tenho ali o meu tachinho. Vou procurar o meu kit de fogo. Onde é que anda esse kit de fogo? Chito. Vamos ver. Vamos lá. Vou desligar um bocadinho enquanto vou buscar o kit de fogo. Não, deixa estar, porque afinal as coisas devem ser mostradas como são. Ok. Tachito. Por acaso o gajo está cá em baixo. Ok. Agarrei o gajo. Já tem ali umas acendelhas e o caraças. Está aqui. O kit de fogo tem fósforos, tem o flint, tem um isqueiro, tem uma acendelha. Ou umas acendelhas. Acendalhas, neste caso. Ok. Vamos fazer a cena tradicional. Agora desliga um bocadinho e depois mostro-vos. Primeiro até arranjei aqui um pauzito de pinho. E o caraças, que eu vou trabalhar um bocadinho com o machado que até tinha machado. Porque se não houver machado, haver uma faca de mato é bom, num bagaute. Ou um canivete de boa qualidade, estilo um Victorinox, ou uma serrinha, ou um multitool. Vamos fazer aqui uns pausitos e vamos ver se a gente consegue alimentar o fogo a partir de madeira do úmida. E esta até apanhei de uma parte seca. Vamos lá então. Primeiro, há que tentar partir o pau. Ora vamos lá ver. Primeiro dar-lhe assim. Toma. Já saltou uma parte. Vamos procurar para onde é que o gajo foi. Agora ficou ali uma partezita. Dei-lhe com a parte inversa Dei-lhe com a parte inversa do machado. Com a parte de trás. Deixa-me ver para onde é que o gajo saltou. Ok, alguns para aqui. Depois mostro. Vamos lá então parti-lo mais. Ok. Convém isolar do chão, os pauzitos, aquilo que se chama tinder. Ok. E a seguir penso, bolas, mas estou sob terra molhada. Tenho uma folha de alumínio para isolar do chão? Não, então vou tentar arranjar um bocadinho de cimento em alguma estrutura que haja aqui por a beira. Reparem, a lanterna é essencial. Vou bater. Arranjei uma estrutura de cimento. Estou a bater com o machado ao contrário para não estragar o fio. Estou a conseguir aquilo que se chama o tinder, que são pequenos pedaços de madeira para incendiar a possível fogueira. E vou repetindo este processo. E vou desligar agora a câmera e depois mostro-vos o resultado. Ok, consegui fazer isto com o machado. Estou debaixo de um telheiro, não posso fazer a fogueira porque corro risco de queimar as telhas. E vou levar para o sítio onde acumulei lenha. O tempo está úmido, está quase para chover. Vamos lá então.
Até à próxima gravação. Ok, tenho o Fire Steel, o Flint, tenho duas velas que vão ser muito importantes, tenho um isqueiro, tenho fósforos, mas vou utilizar o Flint e pus, arranjei um bocadito de alumínio que tinha encontrado estilo no lixo e que estava por ali por a beira e pus uns pausitos em cima. A melhor maneira é pegar estilo num lenço de papel ou num bocado de algodão com vaselina e tentar atear o fogo, é isso que eu vou fazer. Até já! Ok, tenho aqui um pacote de lenços de papel, tirei um lenço de papel e tenho aqui um cordelzito agarrado, enrolado à volta da cena dos lenços, do lenço de papel. Sem usar o algodão, vamos sentar. Vamos lá fazer da maneira mais difícil. Lenço de papel, depois uma acendelha, porque podia usar logo o isqueiro e acender a acendelha, ou os fósforos à prova d'água e acender logo a acendelha, mas vamos tentar primeiro o lenço de papel com o flint e acendelha. Vamos lá. Ok, difícil por causa da umidade. Algodão com vaselina. Vamos lá ver, já tenho ali um bocadinho de algodão com vaselina, vamos lá ver. Ora aí está. Vamos pôr agora a acendelha. Ou a acendalha. Já temos. Vamos juntar os pauzinhos. Ver se conseguimos alimentar este fogo. Vou desligar a ver se consigo construir melhor a fogueira. E agora começa a chover. Por exemplo, uma coisa logo importante a fazer para mim é com uma vela destas de chá, aproveitar com uma vela destas de chá, aproveitar logo o fogo quando ele começa para acender uma. Ora bem, cá. Aí está. Cá está. O que é que eu posso fazer com esta velinha? Posso lhe pôr em cima uma caneca com dois suportes aqui e pôr uma caneca a aquecer água, pôr a ferver, etc. Agora, quanto tempo é que me durará aquele fogo e quanta lenha é que eu precisarei de pôr? E é preciso ver.
Ok, cá tenho o meu fogo. Vou-lhe dar um bocadito mais de combustível, mas entretanto a vela já apagou. Vou acender de novo. Por exemplo, com uma brasazita. Ver se eu consigo. Ora aí está. E agora se acaba dois suportes. Estão a ver aqui a vela. Arranjei uma lata. Cavei um bocadinho de terra. Posso agora pôr aqui em cima da vela. Arranjei um bocadinho de tijolo. Vou ligar a lanterna. A lanterna é super importante ter. E posso até aproximando aqui a lata. Pôr aqui em cima. A aquecer. Estão a ver? Viram o que aconteceu? Que apagou a vela? Vamos arranjar aqui uma brasazita para acender a vela. Cá está a vela acesa de novo. E agora ponho por exemplo aqui. Agora ponho por exemplo aqui em cima. Ou perto a panelazita ou a canecazita que posso encher. O problema é que eu até tenho aqui embaixo a vela, como veem. Tenho que baixar a altura para a vela poder aquecer a coisa, ou pôr um suporte para a panela. Parem. Vou deitar agora um bocadito de água na panela. Deitar um bocadito de água na panela. Vou deitar um bocadito de água na panela. E até esterilizo a panela, até fica esterilizada. Estão aqui a ver água dentro, que poderia ferver depois estilo de passar por um pano, ou assim. Agora, ou até fazer uma sopa instantânea ou assim. Agora, se eu puser debaixo desta cena da lenha, este fogo vai durar muito pouco. Eu tive sorte de encontrar lenha relativamente seca, que estava abrigada debaixo de um limoeiro. Coloquei lá uma sandália. Se quiser pegar na panela, tem que lhe fazer isto com a faca. Vou arranjar, por exemplo, isto, um pauzito. Aqui, arranjar um pauzito ou um aramito que lhe meta por aqui e que a puxe. E agora eu em ambiente semi-urbano, aliás, no ambiente urbano arranjam-se mais coisas, ao contrário do que se pensa. Fugir para a serra é uma loucura, para a montanha, especialmente sozinho. No ambiente urbano arranjam-se muitas mais coisas, por exemplo, combustíveis, que no rural. E vou tentar, arranjei uma saca com detritos. Ok, vou pôr a saca a servir de ignição
soprando às brasas para tentar chegar fogo depois ao resto da madeira. E vamos ver se consigo pegar o resto da lenha. Não consigo, portanto não vou conseguir aguentar a fogueira durante a noite. Lá está. Manta de sobrevivência e velita para acender, para aquecer a panela. Posso ter que ir buscar um fósforo ou ir buscar até outra acendalha, que é o que eu vou fazer. Ok. E agora tenho a saca com os detritos urbanos a arder. E vou tentar colocar lenha em cima da mesma saca, a ver se consigo incendiar a fogueira. E vocês vão ver que não vai dar, porque a saca vai se consumir rapidamente e a madeira está toda úmida. Algo interessante como alarme para marcar o perímetro ou para defender o perímetro ou sinalizar o perímetro são estes sensores que custam cerca de 16 euros no Maximat sem pilhas, levam 4 pilhas do tipo AA de 1,5 V e têm um código. Vou mostrar como funciona. A gente carrega no botão. Uma boa maneira de se marcar o perímetro ou defender o perímetro são estes sensores. Por exemplo, deste estilo. Ele tem 4 botões e ele disparou. Porquê? Porque eu virei para o outro lado e agora, porque eu passei com a mão em frente a ele vai daqui a 10 segundos começar a tocar enquanto eu não lhe puser o código. Pondo-lhe o código. Ok, marquei-lhe o código que tinha e ele parou. A fogueira acaba de se apagar. Porquê? Não pegou a lenha molhada e alguma dela até já estava pré-queimada. Logo, vamos confirmar aquilo que eu disse. Vamos à solução para mim. Vamos então à solução para mim. Parti com o machado o tijolo que estava ali há um bocado, para ele me servir de suporte à panela. Com fósforos, por exemplo, desta vez vou usar, isto é difícil filmar e só com uma mão fazer as coisas, ora bem. Um fósforo à prova de água e de vento. Acendo a vela, coloco a vela, ajeito o tijolo, trago umas 4 ou 5 velas e ponho a velinha de baixo a aquecer ponho a velinha por baixo a aquecer a panela. Posso ajustar a altura dos pedacinhos do tijolo ou qualquer outro material que eu tenha, de forma a não abafar a vela. E para me abrigar, a famosa manta térmica, com o seu dourado e prateado, a manta de sobrevivência. A manta de sobrevivência que deve ficar, quando é para nos aquecer, com a parte dourada para fora e a parte prateada junto ao nosso corpo. E é essa a solução. Junto com uma boa lanterna. E por acaso ali no bagalte, no saco de sobrevivência, a lanterna que tem até é uma mais fraquita daquela de LEDs, mas no EDC, que é aquilo que anda comigo todos os dias, tem esta Surefire, que é o melhor que se pode arranjar. E é isto que tenho para vos dizer, embrulhadinho na mantinha de sobrevivência e passar a noite, porque a fogueira vai abaixo. Já viram que vai abaixo. E pronto. Depois, se quiser, para dar mais um bocadinho de força, tenho mais umas acendalhasitas, etc.